Galera, dias atrás eu recebi essas duas caixas aqui na minha casa. Basicamente vieram para que eu fizesse o review, foram enviadas pela KeyTalk. Não me pediram para falar nada, não tem nenhum tipo de influência nesse vídeo. Eles me mandaram 2 kits de keycaps lá do site deles. E eu vou falar para vocês que eu fiquei absurdamente impressionado com o que eu achei aqui dentro. Vou falar para vocês que eu nunca tinha visto keycaps com este nível de detalhamento. É impressionante o nível de detalhes e de qualidade dessas keycaps aqui. Um kit ele é no tom roxo e outro kit é num tom retrô. Muito bonito, absurdo, muito bem embalado. Vou falar para vocês que, olha, a grande maioria dos teclados em si não vem numa embalagem tão bonita. Um negócio aqui muito bem feito. Absurdamente de qualidade. Fiquei realmente muito impressionado. E olha, galera, eu vou falar para vocês. Eu fiquei até me questionando qual é o teclado que eu possuo que mereça receber keycaps desse nível. Olha, galera, eu vou falar pra vocês, viu? Tá difícil segurar esses caras aqui, mais de 2 kg cada um. Coincidências da vida, eu já estava planejando trocar as keycaps deste teclado aqui, Mons Geek M1W, todo de alumínio, um teclado bem premium aqui. E cá entre nós ele é da cor roxa, então aquele kit de keycaps roxo ali provavelmente vai ficar muito bom neste teclado. Mons Geek M3W, a versão 80% desse teclado aqui, na cor preta. Eu também acho que esse aqui, ó, merece aquelas keycaps retrô ali. São 2 teclados mais premium, de alumínio, teclados bons, dos melhores que eu tenho aqui. Então eu acho que merecem esses 2 kits de keycap aqui. Vamos dar uma olhada em todos os detalhes, vamos medir a espessura, vamos ver o som, vamos ver as camadas, a iluminação, os detalhes. Tem várias keycaps personalizadas ali dentro, absurdamente bonitas. E olha, galera, já falo para vocês, viu? Se você quiser ter um teclado realmente assim, diferenciado e muito bonito, chamativo, isso aqui top demais. Bem-vindo de volta ao canal do Passaia. Se você já me conhece, deixa o comentário, deixa o joinha para fortalecer. Se você não me conhece ainda, todos os links na descrição, me segue aí nas redes sociais, entra no nosso Discord para trocar uma ideia. E agora, bora lá pro vídeo. Galera, vamos lá. Primeira coisa que eu falo logo de cara é esta embalagem. Essa embalagem aqui me surpreendeu muito positivamente. É muito bonita. Tiramos esse papel aqui, é um tipo de papel manteiga, ó. Ele tem realmente uma experiência aqui de produto premium, né? Eu tenho kits de keycaps bons aqui. Então, por exemplo, o Womer é um kit de keycap bom. XVX aqui, ó, outro kit de keycap bom. Mas vocês veem que a embalagem aqui não chega nem perto, né? Por exemplo, Keychron PBT 46. Essas aqui são as keycaps originais do Keychron Q1, que é o teclado top de linha da Keychron. E ó, vou mostrar para vocês aqui. São keycaps boas, não tem a menor dúvida, mas não chegam perto da experiência aqui da KeyTalk. Então vamos lá, galera, ó, abrindo aqui, é uma caixa mais grossa, ela é bem feita mesmo. Aqui, ó, nós temos uma camada
de keycap. A gente chamaria de bandeja, né? Vê uma bandeja aqui bem cheia de keycaps, que são as principais. Aí nós temos uma segunda bandeja, ó, uma segunda bandeja também bem cheia de keycaps. E nós temos ainda uma terceira bandeja com algumas keycaps adicionais. Então, ó, eu vou falar para vocês que vem tecla aqui para 2 teclados pelo menos, né? Eu vou colocar aqui para a gente conseguir ver tudo que vem, ó. Esta é a bandeja que está embaixo. Esta aqui é a intermediária. E eu gostaria de dar foco, ó, na quantidade de barras de espaço que tem aqui, de tamanhos diferentes. Botões Ctrl adicionais aqui. O Enter no formato do ABNT2. Então dá para usar num teclado aí PTBR. Teclas com vários enfeites aqui, ó. Muito, muito bonitas. E a gente tem o kit principal, que é esse que vem em cima, que também tem uma barra de espaço aqui, ó. Eventualmente eu vou ter uma barra de espaço, talvez até 2 extras, se eu quiser colocar em algum outro teclado, né? Muito bonito. Eu gostei bastante da escolha de cores aqui. Achei bem acertado esse retrô. Muito legal. Vou passar aqui na câmera lentamente, ó, pra gente conseguir ver todas as teclas. Realmente muito bonito, absurdo. Para você que quiser ver em detalhes aí, ó, só pausar o vídeo. Tem uma keycap aqui, pessoal, que me chamou bastante atenção, que é esta aqui. Olha que coisinha bonitinha, olha. É uma câmerazinha, né, daquelas retrô. Olha a qualidade de construção dessa keycap. Certamente é artesã, cara. Isso aqui deve ser feito à mão. É muito bonitinho. Você vê que realmente é um trabalho bem caprichado. Agora, né, galera, vamos começar a dar uma olhada aqui nas tecnicalidades dessas keycaps. Pessoal, agora vamos medir, né, a quantidade de material que nós temos aqui nessas keycaps. Esta aqui, ó, 1.6. Vamos pegar outra solta aqui, ó. 1.6 também. Vamos pegar o Enter aqui. Também aí na casa de 1.5, 1.6. O que está bem dentro do normal. Nada de especial, é a quantidade boa, né? Já vi um pouco mais grossas. Mas ainda assim acho que é uma quantidade muito boa. É uma keycap muito bonita. Ela não é double shot, ela é die sub, né? Devido ao modelo de impressão aqui. Mas muito bonita, muito bem acabada. Não consigo ver rebarba nenhuma. Ela tem uma pontinha, ó, nessas 3 teclas aqui, no mesmo lugar. Deve ser o padrão dela, né? Mas não chega na parte de fora, então é totalmente imperceptível. Com o teclado montado, né? Agora, galera, vamos dar uma olhada no próximo, né? Bom, pessoal, aqui eu não vou falar sobre a caixa, porque é basicamente a mesma caixa, o mesmo cuidado. Muito bonito. Este kit aqui, olha que coisa mais linda. Absurdo o que este kit é bonito, é diferenciado. Vou falar para vocês que achei a cor muito bonita, me agrada, é bem diferenciado mesmo. A fonte é um caso à parte, porque é uma fonte meio que com desenho de Atari 1980, sabe? É uma fonte meio retrô. Só que ela é bem assim diferente. Então assim, pessoal, gostei da fonte. Mas eu acho que eu preferia que fosse uma fonte um pouco mais conservadora, né? Temos um Pac-Man aqui. Olha que bacana. Várias setinhas, né? Na segunda camada, temos o Enter aqui no formato do ABNT2. Mais algumas teclas, todas desenhadas. Olha que legal essas setinhas aqui.
Essa tecla de Enter, cara, olha que bonitinho. Velho, eu realmente gostei bastante do desenho. E aí o kit principal, né? Olha o Pac-Man aqui. Olha os detalhes. Que bacana, cara. Olha. Muito, muito bem detalhado. Muito bonito. Vou falar pra vocês que é muito diferenciado. Uma coisa que eu gostei bastante nessa keycap é que ela é transparente, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar aí. A parte de cima e as laterais é transparente. E a parte de baixo, ela é na cor da keycap. Então, ó. Aqui é a cor da keycap e o restante é transparente. O mesmo vale para esta aqui, ó. A parte de baixo é na cor da keycap. E o restante ela é meio transparente, tá vendo? A parte de baixo e o restante é meio transparente. Cara, que legal. Que experiência bacana. Sensação bem diferenciada, tão boa quanto a outra. É alguma pintura, algum material que eles usam aqui que tem uma sensação muito agradável, muito mesmo. Parece ser talvez um pouquinho mais grossa que a outra. É, ó, 2.5, batata. Essa aqui ela é um pouquinho mais grossa que a outra, dá pra você ver. Agora tem um detalhe aqui, tá? A camada transparente, ela fica pra cima. North Facing vai ficar mais bonito. Inclusive eu preciso confirmar se o meu Mons Geek lá é North ou South Facing, né? Ficará mais legal se for pra cima, né? Pessoal, muito legal. Muito legal mesmo. Gostei demais. Olha esta aqui. Nossa, muito legal. Agora, né, galera? Vamos instalar essas keycaps aqui nos teclados para ver como é que fica.
Galera, cá estamos com os dois Monsgeek M1W e M3W com as keycaps da Keytok. E olha como esses teclados ficaram lindos. E eu gostei demais dessas keycaps, não só pela beleza, por elas serem diferenciadas, elas realmente têm um visual que não parece nada com nenhuma keycap que você possa comprar num teclado de fábrica, porque de fato essa empresa ela foca nas keycaps. Então eles entregam realmente um trabalho muito diferenciado, tem uma qualidade, um detalhamento muito superior a uma keycap de um fabricante de teclado. Então, os cantos mais arredondados, a sensação do material, o cuidado nos detalhes, no Pac-Man, nas coisas que eles colocam aqui nas keycaps. Aqui tem um desenho daquela ponte de Manhattan, né? Ela é muito, muito, muito exclusiva. O teclado fica muito bonito. Este aqui, se você olhar todas as keycaps, ó, elas têm um desenho arredondado. Então é muito diferenciado. De fato, as keycaps de fábrica, por mais bonito que seja o teclado, elas não vão ser tão detalhadas quanto keycaps dessas aqui, né? Inclusive algumas são até trabalho de artesão de fato, né? Então é uma coisa realmente assim, olha, muito bonita. Você vai ficar de fato com um teclado bem diferenciado aí na sua coleção. Pessoal, é barato? Na minha opinião, relativamente sim, tá? Porque estes jogos de keycaps custam perto dos $50. É o preço de um teclado, né? Dependendo do teclado, se for um teclado mais básico, é o preço de um teclado. Porém, eu não iria instalar essas keycaps num teclado tão básico, né? Então eu pegaria um teclado aí de 120, $150, um teclado bom, um teclado um pouco mais premium, de alumínio, um Wacom Monsgeek, um Keychron Lemokey P1 Pro. Ali temos um Apple Maker TIDE 75. É para esse tipo de teclado que você vai colocar uma keycap aqui mais premium, né? Você não vai colocar essa keycap aqui num Attack Shark K86, porque a keycap custa praticamente o dobro do teclado. Se você quiser fazer isso, tudo bem. Mas na minha opinião, é para você usar num teclado também que seja mais premium, né? Aí vale muito a pena, porque o teclado fica bem mais exclusivo, bem mais bonito, sensação de digitar melhora, o som melhora, é realmente bem diferenciado, né? Curti muito, muito mesmo, gostei pra caramba. Não, olha, nada, nenhuma das keycaps que eu vi até hoje tinha esse nível de detalhamento aqui. Muito legal. Então, já se inscreve no canal aí. Deixa o comentário para dar aquela engajada. Diz aí se você gostou. Diz aí se você achou diferenciado. No site da Keytok tem vários outros modelos lá. Vários modelos bem diferenciados. Eu gostei bastante. Ficaram teclados aqui muito bonitos, muito diferenciados. Galera, valeu, até a próxima e falou!